you don't need to worry. Summer came like cinnamon, so sweet. Little girls double dutch on the concrete. Fala galera, Ed Lujo aqui, e aí como é que vocês estão? Vocês estão troncos? Estamos aqui para mais um vídeo polêmico desse canalzinho lindo de My God. E por que que eu resolvi falar desse tema, pessoal? Para mandar aquele clickbait monstro para vocês? Não, cara. É porque me perguntam isso demais no Instagram. Aliás, eu não conto para vocês a quantidade de coisas que chega na minha DM do Instagram. E eu achei que de repente seria uma boa ideia, já que a gente pegou uma fase agora substituindo os nossos podcasts pelo nosso vlog do tio, eu resolvi então tratar de assuntos que vocês me perguntam, porque daí sim, esse vlog vai virar um serviço de utilidade pública. Muito bem, galera, mas para começar esse vlog do jeito certo, algumas coisas precisam ficar claras já no começo desse vlog. Esse aqui não é um vlog teológico, embora eu tenha feito teologia, seja pastor, não é o objetivo desse canal que esse seja um vlog pastoral ou teológico, não. Da mesma maneira, se você está procurando uma orientação para não precisar pensar sobre o assunto, esse vídeo também não é para você, porque, number one, eu não sou o seu pastor, e number two, se você quer realmente viver uma vida que honre o Senhor, você tem que sentar para discutir sua vida com você. É você que toma as decisões do que você deve ou não deve fazer, sobretudo no que tange à santidade e ao seu posicionamento cristão. Então não, eu não estou aqui para te dizer o que fazer. Mas porém, todavia, entretanto, esse vlog quer servir como aconselhamento de um músico mais velho. Eu vivi minha vida toda como músico, como cristão, né, em boa parte da minha vida como pastor, e eu tive que fazer as minhas reflexões pessoais, e eu espero que as minhas respostas possam não te orientar, mas te inspirar a essa discussão interior que é muito, muito saudável. Então, falar sobre esse assunto com outras pessoas é importante? Sim, mas falar sobre esse assunto com você mesmo em momentos de intimidade, cara, vai ser ainda melhor. Bom, galera, vou começar contextualizando para dizer para você que eu comecei a trabalhar com música lá pelos 17, 18, mas eu comecei com música lá pelos meus 10 anos de idade, na igreja. Eu vi o pessoal tocar e cantar, eu ficava doido, comecei a compor, né? Mais tarde eu viria me tornar músico, compositor de alguns cantores bem conhecidos. Mas assim, na época era aquela coisa mesmo de ver o pessoal na igreja cantando e eu ficava louco pra cantar também, pra tocar um instrumento, pra compor músicas. E como qualquer pessoa que começou a escutar e aprender música muito novo, a gente, né, acaba sendo exposto à música secular ou à música não cristã, que é como eu gosto de chamar, né? Eu não acho que essa música é do mundo ou ela é secular. É uma música que não tem um cunho cristão. A letra dela não é voltada para uma reflexão espiritual, seja ela de qualquer natureza. E sim, eu ouvia muita coisa nos rádios. Na minha casa não havia uma preocupação muito grande com isso. Minha mãe orientou a gente muito bem no evangelho. Eu, com 12 anos de idade, comecei a fazer seminário em regime de internato. Eu acho que isso nem existe mais hoje, né, no Brasil, não sei. Eu nunca mais vi falar que tenha algum lugar que faça isso. Eu estudei, né, no seminário lá em Quintino Bocaiúva, na Casa da Bênção, saudoso e queridíssimo missionário Cecílio Carvalho Fernandes. Mas por ser músico, eu escutava de tudo. No começo da minha vida musical, muito mais as coisas da igreja. À medida que eu fui estudando música e tentando me aperfeiçoar na música, ouvindo outras coisas. Então você imagina que eu seja a favor de as pessoas ouvirem música não cristã, mesmo sendo cristãos. E eu vou dizer para você que sim, porém nem tanto. Sim, é verdade, eu não tenho um posicionamento específico sobre isso, não. Eu acho que em alguns casos eu acho que não tem nada demais, em outros casos eu acho que tem muita coisa demais. E eu vou explicar exatamente o que eu penso sobre ouvir música não cristã, sendo um cristão, e eu vou explicar exatamente por quê. Muito bem, como eu disse para vocês, eu comecei com música muito cedo, a igreja, o ministério, o seminário, muito cedo, e sempre trabalhei com música. E quando que começou assim o meu contato com música não cristã de forma mais acentuada? Eu estudei instrumentação e arranjo, né? Eu cheguei a trabalhar na MAM como músico civil, pianista civil, numa orquestra. Eu tive muitas oportunidades de aprender muito sobre música, sobretudo sobre arranjo. E mais tarde eu viria me tornar um produtor musical. Ah, qual é a diferença, Ed? O arranjador, ele pode trabalhar para um produtor musical ou pode ele mesmo ser um produtor musical. No começo da minha carreira, eu trabalhava com outros produtores. Eu não pegava um disco completo e produzia. Quando eu comecei a estudar música de forma mais profissional, eu comecei a estudar harmonia funcional. É normal que o seu professor de qualquer matéria
te peça para que você escute a música A, B ou C, porque naquela música tem um trecho que exemplifica o contraponto que ele te deu uma dica na última aula. Ô Ed, nessa música aqui, cara, tem uma progressão bem naquela pegada que nós estudamos na última aula, pesquisa lá. Então, nessa época, eu fiquei muito exposto à música não cristã. Ok, até aí eu acho que não tem nada demais. Se você é musicista, se você trabalha com isso, né? Eu acho que não tem nada demais você estudar música para você adquirir conhecimento, adquirir expertise. Então, assim, um músico precisa de ferramentas. Mas, porém, todavia, entretanto, eu percebo que essa desculpa, ela virou frase fácil na boca da galera que nem toca profissionalmente, que nem estuda música e só quer ficar escutando música no carro. E aí você fala, tá, Ed, mas qual que é o problema do cara escutar a música que ele gosta no carro? Eu vejo gente falando assim, ó, não tem dó maior cristão, não tem dó maior não cristão. Não tem mesmo. Mas a música não é só acorde, não é só nota. A música tem letra, a música tem intenção, a música tem o poder de criar atmosfera. Música tem poder, bicho. Eu até vi isso no vlog do Eli, um vlog muito bom sobre música. Ele falou que a música é um veículo que leva uma mensagem. Realmente, ele tá certo. Mas eu diria até mais, cara. A música é um veículo com aquele selo, sabe, de militar que o cara pode passar em qualquer blitz. Porque a música tem o poder de desligar os seus filtros. A música entra e você não sente, cara. Quem nunca se pegou, comente aqui embaixo, cantando uma música que a letra fala uma coisa que vai contra tudo que você acredita. Só que aquela música é tão chiclete que quando você vê, você fala, tô querendo te beijar de novo. Você nem sente, pai. Quando você vê, a música já entrou. Então, eu tenho muito medo de dizer que, olha, pode escutar o que você quiser, que tá de boas, porque primeiro, eu não sou responsável pela sua vida. Segundo, eu nem te conheço. Eu não te conheço, não. Tem gente que é muito mais influenciável do que outras pessoas. Tem gente que tem mais fé, outros que tem mais resistência, outros que tem mais esperança, outros são mais otimistas. Entenda que música é algo poderoso. E não é porque você é musicista, é músico, estuda, que isso não pega você. Pega sim, cara. Ed, o que você está querendo dizer, cara? Eu tô confuso. É para escutar ou não é? Esse é o ponto. Nem eu, nem ninguém deveríamos vir na internet te dizer o que você, enquanto cristão, deve fazer. Porque sua devocional pessoal, sua vida com Deus, suas escolhas têm que nascer daí, cara. Sabe aquela coisa? Conhecer e prosseguir e conhecer o Senhor? É essa que é a dinâmica do cristão com o seu Deus. Aí, mas Ed, mas eu preciso de aconselhamento, eu preciso de informação, show. Mas esse aconselhamento precisa primeiro vir daquelas pessoas que choram por você. Então vá primeiro falar com o seu pastor. Ah, mas meu pastor não é músico. Mas é o seu pastor, cara. Nenhum cantor da internet, nenhum músico que toca teclado, guitarra, o que seja, pode te dizer como você deve fazer a sua vida, cara. Se um assunto merece ser debatido, sente primeiro com Deus. Depois com sua liderança. E aí depois, se você quiser ouvir a opinião da galera na internet, aí você vai escutar, cara. E aí tem alguém que vai me dizer, poxa, Ed, mas eu sou músico, meu pastor não entende, a minha igreja não permite ouvir música de maneira nenhuma. Você tem o direito de escolher aonde congregar, debaixo de que autoridade se colocar. Esse é um direito que Deus te deu. O que você não tem direito, cara, é de desobedecer sua liderança de forma consciente. É dizer, não, o pastor falou isso, mas não sabe de nada. Opa, pera um pouquinho, irmão. Deus colocou esse cara sobre a sua vida e você aceitou essa autoridade sobre a sua vida. Você fez profissão de fé na sua igreja quando foi recebido na membresia. Entendendo que no mundo espiritual nada pode ser resolvido com pressa, é tudo com muita direção do Pai. Então a música tem poder, e como ela tem poder, você é um alvo, porque você promove música. Você é usado por Deus para que a música chegue no coração das pessoas. Por isso é importante você entender que essa não é uma decisão leviana, que se toma de qualquer maneira. Ah, Ed, mas muita gente fala isso hoje. Muita gente fala muita coisa, gente. Sabe por quê? Porque falar é de graça. Eu quero mais é view. A pergunta é, esse cara que tá falando, tá preocupado com a tua vida, com a tua evolução espiritual? Você é um músico, cara. Você profetiza com as mãos. Você precisa se valorizar, cara, do ponto de vista espiritual e de relacionamento. Deus tem parâmetro para tudo na Bíblia, mas você tem que dedicar tempo para isso. Você realmente precisa ouvir música ou é uma coisa que você gosta e daí você mente para todo mundo dizendo que precisa? Pô, cara, se você não precisa, passa mais tempo ouvindo música do céu, cara. Agora, você tem um amigo seu que é musicista, vive de música. Às vezes o cara até toca fora da igreja, toca numa banda, num barzinho, o cara vive disso. É a profissão dele. Não persiga esse cara, porque santidade é uma coisa que você faz pra dentro, não é uma coisa que você faz pra fora. Por que que eu tenho que perseguir o cara que escuta música ou toca música não cristã? Agora, se você acha que música
não cristã, não tem problema, pelo menos não para você, vai viver isso na tua vida sem pichar isso como uma regra, uma doutrina na vida dos outros. O problema não é você ter uma doutrina diferente da que eu acredito. O problema é você transformar todas as suas experiências pessoais em uma doutrina para os outros, cara. Você está inventando pecado, inventando doutrina porque Deus falou uma coisa com você e você não teve discernimento de entender que a sua santidade é com você e o seu Deus. A santidade do coleguinha do lado é a mesma coisa entre ele e o Deus dele. Do mesmo jeito que você bota o joelhinho no chão e Deus fala contigo, o coleguinha também pode fazer. Recentemente saiu esse papo aí de música cristã e o pessoal falou, a bunda Priscila canta. E eu fico muito triste, cara. Porque pensa bem, será que Deus parou de seguir a Priscila? Se ele não parou, por que que você parou? Por que que as pessoas têm esse consciente coletivo de que eles podem guerrear guerras que Deus não está guerreando? Tem gente que diz que mata em nome de Deus. Tem gente que, se você falar uma coisa que ele não acredita, diferente da fé dele, ele avança em você. Deus mandou você fazer isso ou mandou você amar o próximo do jeito que você se ama? É isso que vai me fazer crescer como pessoa. Quanto melhor com Deus eu tiver. Agora, descobrir os seus problemas e reclamar dos seus problemas e te criticar não me deixa uma pessoa melhor, cara. Para eu ser a melhor versão de mim mesmo, eu preciso perder mais tempo ou investir mais tempo no Ed, nas dificuldades do Ed, cara. Você entendeu? E a galera perde um tempo na internet, não sigo mais fulano, porque ele toca música secular. E tem uma palavra do apóstolo Tiago que eu amo, é um texto que eu amo, mudou minha vida, que ele fala assim, o juízo, e aí eu entendo que ele está falando do juízo final, né? Do julgamento final, que Deus julgará vivos e mortos. O juízo será sem misericórdia para quem não usou de misericórdia. Rapaz, eu espero que não tenha internet no céu, viu? Porque se tiver, meu Deus, rapaz, não vai prestar. As pessoas estão muito sem misericórdia na internet hoje. Eu não vim aqui, amigo, para ficar sendo a palmatória do mundo e dizer para você o que é certo e o que é errado, porque eu não sei o que Deus entende como certo para você. Então vá numa igreja onde a liderança possa te ajudar a viver, né, as aspirações e os sonhos que você tem sem você precisar estar em desobediência com a sua liderança. Porque aí, meu amigo, a sua vida não vai para frente. A desobediência, gente, é o pecado original. Tem gente que fica procurando vídeo na internet, deixa eu ver se é pecado. É pecado, cara. Que isso, Ed? É pecado ouvir música não cristã? É, cara. Seu pastor não disse pra você que é? Se seu pastor já te disse que é, que não quer, que é pecado, e você fica pegando meu vídeo, vídeo de outra pessoa, pra decidir o que vai fazer, você está desobedecendo sua liderança direta. Como é que Deus vai te abençoar assim, cara? Ah, Ed, eu sou cristão, meu pastor não me proíbe, mas ainda assim, cara, eu penso que seja errado. Top. Nada demais, cara. Só que vive essa fé pra você. Não tá escrito na palavra? A fé que tu tens, tem em ti mesmo? Já foi o apóstolo te advertindo. Não usa a sua fé pra infernizar as pessoas. Quem convence o homem do juízo, do pecado e da justiça é o Espírito Santo. Não é você falando na cabeça da pessoa. Por exemplo, galera, nos meus cursos, vai estar um link aqui. Tem um link na descrição também do Piano Premium, que é um curso top. R$57,90, 3 dias grátis para você testar todas as aulas, ver se você gosta, mais de 250 aulas. É o melhor curso que você encontrar nessa faixa de preço e mais completo também. Vai lá que você vai pirar, tá? É de graça, então estuda na conta do tio os meus 3 dias lá. No meu curso, por exemplo, não só no Piano Primo, mas em todos os outros, eu não toco músicas não cristãs. Para que as pessoas que não podem ou não querem, não deixem de estudar meus cursos, porque eu entendo a importância de respeitar o posicionamento dos outros. Mas agora, galera, eu queria que você comentasse aqui embaixo se você ouve música não cristã, se acha correto ouvir ou se não acha. Deixe seus comentários aqui embaixo, porque o nosso campo de comentários é sim um espaço democrático. E por favor, pessoal, vamos nos comportar nos comentários. Por quê? Porque nós precisamos ser luz, não porque nós vamos brilhar sobre os outros, mas porque nós vamos iluminar as outras pessoas com o nosso testemunho. Então não se esquece de se esquecer aqui desse canal, de deixar o meu like bonitão, porque eu tô sempre aqui postando vídeo para vocês, e fazer vídeo dá trabalho, sim senhor. Me segue em las redes sociais, porque é lá que eu digo qual review que vai ter, qual aula que vai ter. Ah, galera, estamos voltando essa semana com as nossas aulas de harmonia funcional, umas progressões bacanas, vocês irão curtir. Fiquem atentos essa semana. Então obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Eu vejo você em um outro vídeo aqui do canal. Fiquem todos com Deus e boa música!